A paróquia São Paulo Apóstolo apresenta Caminhando com Maria ao Encontro de Jesus, com o Padre Aguinaldo. Apoio Ótica SOS, Serviço de Ótica Social, a fábrica de óculos da família. Armações modernas, qualidade e preços imbatíveis. Avenida Alonso Kizzy Dodson, 520, no Planalto do Sol 2, ao lado da Casa de Maria. Telefone 3457-5030. Precisou de óculos? Ótica SOS. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Quem tem Jesus e Maria tem alegria. Amém. Tem Jesus, tem Maria, tem alegria. Amados, vamos pedir a proteção dos três arcanjos. São Miguel Arcanjo, quem como Deus? Nada e ninguém é como Deus. São Rafael Arcanjo, ele é o medicina de Deus, o cura de Deus. E São Gabriel Arcanjo é o força de Deus, o mensageiro de Deus. Arcanjo de Deus, nos ajuda na nossa caminhada. Amém, aleluia, glórias a Deus. Amados, tremendo, hein? Rogério do céu, já estamos aí, não é? É sábado, tem mais um, no outro sábado. É isso, né, Rogério? O que, que vai acontecer, Rogério? É isso aí, Padre Aguinaldo. No sábado, dia 20 de junho, a partir das 19 horas, acontece mais uma live na Casa de Maria. E vai ser uma live com muitas novidades, hein? É isso mesmo, a nossa live, uma live eclética. Rogério, já pediram o quê? Já parece que já pediram Raça Negra, pediram do Duque Dalvan, Milionário José Rico, Chitãozinho Chororó, já, é Blitz? É, padre, é Blitz. É, a Blitz é um rock nacional dos anos 80, né? Mas tem muito mais, viu? Já pediram Zé Ramalho, Fala Mansa, Roberto Carlos, uma live totalmente eclética. Gente do céu, vai ser tremendo. E sem falar, né, pode pedir as músicas assim da igreja, né, Rogério? Qualquer música assim da que a gente canta, inclusive na novena. Mas nós vamos cantar muito Padre Zezinho. Viu, amados? Muito Padre Zezinho. E aí, Rogério, como é que fica essa questão? Quem quer ajudar na live? Como é? Parece que vai ter uma questão aí das pessoas aparecer. Ah, brincadeira. Como é que é esse negócio, Rogério? As pessoas vão aparecer na live? Padre, as pessoas elas vão aparecer na live através da hashtag Live na Casa de Maria. Então você vai lá, tira foto, você com a sua família, faz um videozinho, né? E aí você publica na sua rede social com a hashtag Live na Casa de Maria. E também as pessoas que forem sorteadas, nós vamos entrar em contato ao vivo com elas com uma chamada de vídeo. E as doações, padre, elas poderão ser feitas pela conta da paróquia e também na secretaria paroquial. E como nas lives anteriores, a cada R$10 doados, a pessoa ganha um cupom para concorrer a vários prêmios. Nós temos imagens da desatadora com os três arcanjos, óculos de sol e muito mais. Tudo isso na live, então, no dia 20 de junho, a partir das 19 horas, lá na Casa de Maria. Que bacana, né, gente? Que bacana. Então, gente, é dia 20, é um sábado, a partir das 7 horas da noite, não é? E aí já prepara a pizza, já prepara a pipoca. Então tá aí, gente, dia 20, tá bom? Vai ser maravilhoso a nossa live, tremendo, participação ao vivo, sorteios vão ser ao vivo. Nós vamos montar uma hashtag, como o Rogério disse, vai aparecer a sua fotinha na live, tremendo, a foto da sua família, vai ser maravilhoso. O Senhor Jesus, que é o caminho, que é a verdade, que é a vida, derrama sobre nós, Senhor, a tua bênção, a tua força, a graça do Espírito Santo. E abençoa, Senhor, essa água para quem dela beber receba a cura e a libertação de todos os males do corpo, da alma e do espírito. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Live na Casa de Maria. Levanta aí também, vem com a gente. Vamos lá. Qual vai entonar agora, vai. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo feito no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. A bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal.
Live na Casa de Maria, dia 20 de junho, a partir das 19 horas. Acompanhe pelo Facebook ou YouTube da Paróquia São Paulo Apóstolo.